acessórios de games, celulares e relógios, você encontra aqui na Prime Shop, a melhor loja 100% virtual para esse tipo de produtos. Aproveite também para utilizar o código STRONGSTAR18 para conseguir 5% de desconto em todas as suas compras. Link na descrição. Ready? Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Antes de partirmos pro vídeo, preciso dar um recado importantíssimo pra vocês. O vídeo que vocês estão prestes a assistir foi gravado pela primeira vez numa live stream lá na Animo TV, que é uma plataforma 100% dedicada a live streams, obviamente. Inclusive, passamos a fazer live streams todos os dias de segunda a sexta nessa plataforma, galera. Então não se esqueçam, caso vocês ainda não conheçam, cliquem num dos primeiros links aqui na descrição. Acessem o nosso canal na Animo TV, façam uma conta lá rapidinho, sem desculpa, dá pra fazer até pelo próprio Facebook, é muito fácil. Sigam o nosso canal para não ficarem de fora de nenhuma novidade que estaremos prestes a trazer pra vocês, tudo bem? Dito isso, eu já me enrolei demais, vamos partir direto pro que interessa, porque eu sei que vocês estão aqui pra ver esse vídeo. Então, é isso aí, meus queridos, era só esse aviso mesmo que eu tinha pra dar. Se vocês gostarem, não se esqueçam daquele like aqui embaixo, comentem o que vocês acharam também e tenham um ótimo vídeo, ok? Tamo junto! É nóis! É que é muito caro, tá ligado? Eu acho que podia ser mais barato pela quantia de nuggets. Hi there. Where am I? Eu prefiro pegar um combo. O que eu falei, o que eu prezo é variedade de comida, não prezo a mesma coisa. Nossa, esse rato é extremamente realista, velho. E no combo você pega hamburgão, batata e milkshake. Valeu, Zero Jorge. Caralho, Zero spamando o corpo. Caralho, Zero. Mano, campanha Zero aparece nas facecam. Obrigado, Zé. Nossa, essa fase no metrô é muito brisa, velho. Que parece muito brisa essa fase. Aliás, o Gabs, o Zerão bem que podia ir na tua casa fazer lá e você colocar ele na fiscana, velho. A ideia é essa. Aí, só ó, tem que saber quando. Então, o Zé está tentando fazer live do que eu especifiquei. Pior que... O que tu especificou que eu não vi aqui? Valeu, canal Detonados. Tamo junto, meu querido. Valeu pelas cocas. Tá, deixa eu lembrar aqui. Mano, esses ursos é muito engraçado, velho. Porque esses ursos, eles viram Rambo. Eles dão uns berrão, velho. Deixa eu ver. Não, o urso dá um berrão, ele... E fica tirando pra tudo quanto é lado, velho. É muito parece triste. Um cowboy isso daí. Eu rachava o bico desse urso. Deixa eu achar outro aqui pra não matar. Aqui, ó. Se liga, escuta. Bom brisa, deu pra ouvir, mano. Pior que deu pra ouvir do teu mic isso aí, velho. Demais. Pior que quando falam de urso, eu lembro sempre do... Pior que não é referência, eu lembro sempre do Gex 3 na fase Mystery TV, que tinha uns ursos empalhados. Quando se ativava um interruptor lá, mano, eles reviviam, mano, dava mó medo. Explica e os bichos eram treta de matar, velho. Explica isso aqui que tá acontecendo. Eu tô numa cabine de informação latino pra um alto-falante, e aí responde um cavalo, um gato, uns ratos. Não tem nenhum sentido isso aí não, velho. É, por isso que eu gosto desse jogo, porque não tem sentido. Beleza, eu vou na máquina de doce que eu tenho coisa aqui. Ah, o Restart falou, quando ele quis dizer jogo de ritmo, Gabs, ele quis dizer o Ozo. Ah, eu mando, eu jogar esse jogo aí. Pô, o Ozo seria da hora, mas dá copyright de música, é isso? Quem comentou aí? Que é o Ozo? Foi o Restart Gamer. Ozo é um jogo de ritmo, é tipo Guitar Hero, só que é o Otaku. É, vai tocando a música. Não necessariamente o Otaku, você o pode. Caju colocar... joga também. Você pode colocar outras músicas lá também. Olha. Ó, aqui tem uns rock. Eu confesso que graças ao Geometry Dash eu peguei um pouco de ranço nesses jogos, né? Eu não consigo, eu passo raiva jogando. O Ozo não é filme. Confuso minha cabeça toda. Ó o Rambo de novo. Ah, é, o Ozo ele é meio psicodélico. O Ozo é bom, cara. Faz uns 3 anos que eu jogo. Nossa, o Lucas Venâncio, pior que um dos meus planos pra BGS, agora que você falou de balinha fine, um dos meus planos é levar uns pacotinhos de bala fine. Eu queria achar um pacote gigante de bala fine pra levar. Porque encosta da BGS eu levo o quê? Um fandango de presunto grandão. Mas lá tem uma máquina de fine, não tem? Ah, mas na BGS é tudo caro, velho, dentro da feira.
Se for no, se no shopping tiver um lugar que vende, é beleza. Obrigado, Eleni Kuti. Valeu, mano. Que mito do caralho, tamo junto. Eita, eu sei que aqui perto de casa tem um lugar que vende, só que é meio caro também. É, eu posso pegar uma manha de urso, se a pessoa se comportar. Ai, cara. Ah, é essa fase mesmo, que agora a gente vai pro esgoto. Tem um mano, a Tatá... A Tatá ia gostar porque aqui perto de casa tem um lugar que é, se chama Chocofesta, que é uma lojinha que vende doce. Eles vendem pacotão de balinha de fine gigante. Você já falou pra mim desse lugar aí. Mano, aquele lá pra quem gosta de doce é uma... Se sente num palácio, velho. Você disse Aladim, fantasia, fazendo palácio. Aladim. E pior que, e, tipo, ele... Tipo, hoje eles vão estar abertos lá, só que eu não sei se... É, o Gabs acho que não vai passar aqui. Não. Se ele passasse aqui, a gente até ia lá e comprar o pacote. É porque se eu passar aí, eu vou precisar gastar duas passagens. Só, eu posso te encontrar no metrô daí, é o que eu posso fazer. Mas não vai dar pra passar. Falando nisso, depois eu vou ter que esvaziar minha mochila. Entendi que o crocodilo também é de brinquedo. Eu ia falar um negócio sobre mochila aqui. Eu posso ver se eu consigo comprar um pacote grandão. Só que, ó, a promessa é assim: se eu comprar, vocês vão ter que dar um fim nele depois, velho. Como é que é? A gente vai ter que dar um fim no Fini? É, mas tem que dar um fim no Fini, velho. Porque entendi, não é barato, não. Entendi, pacotão, né? Pacotão. Ah, eu tô com muito prazer. Se você me der sozinho, eu dou dois fins nele. Não! Não, é pra dar um fim, tipo, se sobrar. Não é pra aloprar e pegar, roubar o pacote, cara. Tem que dar um fim no fim, né? Eu vou ver se eu passo lá e compro. Se vender um Fandangos grande lá, eu até também já compro. Falou, Titanic. Aí é capaz de eu nem comprar BK, não, velho. É capaz de eu ficar... Como é que eu não sei, mano? Durante a feira da fome. Tá fome, a minha gente vai ficar lá até. Que hora fecha lá, será? Eu acho que fecha umas 8, 9 horas da noite. Então a gente vai ficar por aí. Não, você vai dessa vez, né? Porque não, dessa vez eu vou ficar até o final, porque não tem compromisso depois. É, porque ano passado você não ficou até o final. Tinha que descer pra trás. É, eu fiquei até o final. Inclusive tomei chuva ainda na série do BGS. Tava chovendo. E a lendária história da Sandrinha do Uber, velho. Melhor história. Da Sandrinha do Uber, velho. É isso aqui. Se eu curto Ruffles ou Cheetos, nenhum dos dois, cara. Eu curto Fandangos, velho. Fandangos nem é salgadinho. Eu comi enjoado, cara. Ruffles é bom e Cheetos é... Eu já comi Ruffles. Eu não senti gosto de porcaria nenhuma, velho. Tem sabor, né? O Ruffles é o salgadinho que mais me enjoa rápido de todos. Eu não consigo comer muito. É, rápido. Enjoa muito. O cebola e sal só até gosto um pouquinho, mas é o que eu gosto de fazer, muito enjoativo. Agora, Cheetos eu não curto não. E fica bom colocar ketchup na batata. Eu faço isso. Agora o... Eu não. Qual que é o nome? Lembra quando os salgadinhos tinham uns molinhos assim, velho? Cheetos, os caras não tinham uns molho molhos. Barbecue, velho. Eu lembro sempre do barbecue, é, né? É, velho, tinha uns molhos. Eu nem sabia o que era barbecue na época. Molho? Era muito bom. Ou algo parecido. É, era isso mesmo, Sgade. Tinha molho doce, cara. Era uns agridoce. Agridoce. Tinha uns molhos. Tinha um molho roxo, vermelho, várias cores, né? É, isso mesmo. Era isso mesmo. Tinha uns sachezinhos, tá ligado? Eu lembro que eu fiquei puto. Uma vez eu peguei um salgadinho que não tinha sachê, velho. Eu fiquei muito puto. Nossa, a torcida. Torcida eu gosto, mas eu não lembro se o meu favorito era. O pimenta é bom. Torcida é salgadinho de retorno de rolê de madrugada, tá ligado? Vai, filho, pula! Pula, cachorro! Não, pula. Não. De retorno de rolê, você comprar aquele sacão gigante de fofura, velho. De cebola e salsa ainda, ah, mano. Porra, esse eu não consigo subir a cachorrinha. Eu não consigo. Mas cachorro, ele tá aqui, aconteceu com ele? Peguei. Ô Gabs, quer coisa de fim de rolê? Compra um pacotão de fofura, cebola e sal, você vai na linha vermelha do metrô, mano. Aí é um fim de rolê, velho. Meu Deus, velho. É um fim de rolê e parece que você vai pra fossa, velho, na real. Você já tá na fossa, você tá na linha vermelha, você tá não, velho.
Falando em linha vermelha, o rato tá dançando e vai ser atropelado pelo metrô da linha vermelha. Fica ligado. Oh. Nossa, eu dou graças a Deus que eu não preciso pegar a linha vermelha pro BGS. Deus me livre pegar essa linha. Que pariu, velho. Né? Um cachorro aqui. Como que esses cachorros foram parar nesses lugares? Não vou nem questionar. Vai entender. Okay, aqui acho que dá pra acender a porra toda. Beleza, acendemos. Então, ó. Então, ó, eu já tenho arquitetado o meu plano, então. Eu vou ver se eu passo nesse lugar, que é aqui perto de casa. Vou comprar um pacote de Finn. Só não prometo que vai ser de ursinho, porque eu não sou muito fã disso daí, não. Essa bala aí. Eu prefiro a de dente lá, velho. A de dente é boa também. A das dentaduras eu gosto. Só que eu não sei se eu vou achar um pacotão dessa em específico. Dentadura me lembra uma coisa que eu não queria lembrar. Eu não queria lembrar agora. Eu já coloquei a dentadura no meu bisavô na boca quando era criança. Eu tirei de dentro do copo, achei que era de mentira e apareci na sala com todo mundo com a dentadura dele na boca, velho. Tinha acabado de pôr no copo. Meu Deus. Aí, mano, até eu juro, eu fiz isso, velho. Eu não sabia. Eu era criança, desculpa, gente. Quando a gente é criança, a gente é meio demente. Meio? Eu sou até hoje, imagina com criança, eu era 3 anos. Não, eu também sou até hoje. Quando a gente é criança, é pior. Não, demente, beleza, mas o que você fala quando você era criança? Ah, eu comia pasta Tandy. Mas não enfiava dentadura na boca. Eu fiz coisa pior que o Gabs, cara. Não tenho Vita não, restart. Não tenho. Você é bicha. É não, bicha não, você não tem argumento, fica quieto. Senão eu teria que fazer uma live inteira. Live inteira de famando os gays. Gostei. Não, eu contando as histórias de criança. Agora eu vou ver se eu acho então lá nessa loja um pacotão de dentadura, né? Desse daí, dessa bala, e comprar um fandangos de presunto grandão. A gente divide na BGS lá. Esse eu divido com todo mundo, porque eu sempre compro pra dividir com geral mesmo. Eu sempre faço isso. Em toda BGS que eu vou, pra encontrar algum amigo lá. Entendi. Entendi. Eu fui arrastado de agora. Bote. Não, eu não arrastei não, pelo menos. Ah, achei que tinha sido arrastado pelo bote. Ei, cara. Ah, acho que é aqui que eu não vim ainda. Aí eu vou fazer essas paradas aí e dividem lá, daí. Não. Só que o BK e eu vou fazer que nem aquela coisa. É capaz de eu comprar um sanduíche com combo ou compro dois sem nada, velho. Ah, é ferrei com o no máximo. Porque eu já vou ter gastado uma puta grana no salgadinho e no pacote de bala. GG, cara. Não, aí eu vou ficar. A BGS era pra sair barata, né? O plano vai ficar caro do mesmo jeito. Eu só peço que alguém aí que for também, né, Gabi, sei lá, quem leva alguma coisa que eu consiga beber, né? Breja. Uma água, ou breja, não, vai breja aí, beleza, né? Eu levo na garrafa de Dolly, aí eu te ofereço, você rejeita, então tá bom, velho. Tomar no olho do cu, olha o cara, com essa porcaria aí. Ah, é aqui que eu não vim ainda, demônio, nem vim nessa sala dos barquinhos. Tá tudo tirado, eu só não levo água porque eu não tenho garrafa térmica. Uau! Aí vai chegar na BGS e a água vai estar toda quente. Ah, eu tenho uma isopor térmica, mas. Eu não tenho. Eu não vou levar isopor, né? Você acha que eu sou doente? Não, não respondo. Eu não falei isso? Ah, aqui ó. 4. GG. Super puppy! É mais por isso também que eu vou dormir daqui a pouco, porque eu não posso acordar muito tarde, porque tenho que ir lá comprar as paradas e depois já ir direto pro BGS. Também não. É. Por que vocês odeiam tanto Dolly? Dolly não é tão ruim assim, velho. Ah, eu não gosto não. Eu já tomei. Mano, gosto de remédio do caralho, velho. Gosto de remédio? É que me pariu, mano. E toma a versão Diet aí, mano. Você vê que é pior ainda, mano. Se toma aquilo, você pega câncer, velho, no teu corpo inteiro. Puta merda. Pega câncer, foda, velho. Ah, mas pega, velho. Mas pega. Só de encostar a boca ali, mano, já vem até umas gonorreias ali de leve, mano, pra ver frio.
Nossa, pô, você, mano. Nada a declarar. Obrigado pra Manadona. Né? Tamo junto, velho. Ah, horrível. Manadona é ruim mesmo. Toma uma Antártica. Ah, gente, sabe? É, olha, vocês são os putos. Na verdade, eu nem tomo isso aí, mas. Vamos lá. Uma aguinha. Não, prefiro uma breja. Ó, se alguém levar Heineken, tá no cocoroso. E Skol, você não toma, não? Acho que Skol, eu só tenho Skol, eu acho. Ah, Skol vale também, eu adoro Skol, velho. Porra. Essas cervejas, tipo, que você compra em esquina e é barato, Skol é uma maravilha. Tem uma que você odeia, aquela Kaiser. Kaiser? Eu odeio. Ah, Kaiser é não, zoado. Não, Kaiser. Você disse Dominix? Não, mano. Odeio, cara. Kaiser é... Eu não sei vocês, mas Kaiser eu acho meio zoado, velho. Cristal, eu não gosto da cerveja Cristal, né? Cristal nunca tomei, mas eu não tenho muito ano pra tomar. É muito. Eu achei muito amargo, eu não gosto de cerveja amarga. É, ela tem cara de ser uma cerveja aguada e amarga, não sei porquê. Ela é amarga, não gostei não. Pô, mas qual o seu melhor HQ pra você? Nem leio HQ. Tomando no Marge. Só a Mônica aqui. O Lia, né? É, não, eu lia, nem isso ultimamente tô lendo. Como eu leio mais ele. Uma gosta do Hentai da Mônica. Você perguntou qual que você lia. Melhor que você já leu, né? Não, mano. Então, fomos descarregados com um monte de merda. Cara, ô Lucas, a Devassa. Mano, Devassa tem cara de ser aquela cerveja que você toma um gosto e vai ficar louco, Devassa, velho. Na real. Eu lembro da cerveja propaganda. Essa Devassa eu não sei não, né? Parece ser trap, velho, essa cerveja. Teve uma propaganda dessa Devassa. Cerveja que foi censurada. Devassa é a cerveja do... Que isso? Ah, tá, o Pardal, ele... O Pardal, ele te pega e te leva pros lugares, ele te dá um rolê não, pra você. Não, mas não é periquito? Não, é papagaio, não é Pardal nem periquito. Isso aí é da hora. Toda fase, sempre que você pega, acho que 100 ossos, ele te leva pros lugares, ó, pra dar um rolê. Não é, tem periquito. Não tem periquito. Oh, e aquela cerveja proibida aí? Oh, pronto, já me deu um rolê comigo. Olha, a proibida, vou ser sincero, até tenho curiosidade. Qual o jogo favorito, Restart Gamer? É o Alan Wake, meu querido. Inclusive eu tenho uma marca dele aqui, ó, no meu braço. Meu jogo favorito de todos. Nossa, Carnival, adoro essa fase, mano. Puta que pariu. O canal Tornado dos Jogados usa o OBS pra streamar. Essa, mano, essa eu acho que era a fase que eu mais gosto, velho. O que eu mais gostava, uma das. Não, tem a da floresta. Tem muita fase boa nesse jogo. E aí, Arnold, beleza? Morre, velho. Quietinho? Não, Arnold, não Arnold. Você falou Arnold? Ah, sim, pô, Arnold. Eu pensei que era o Arnold, cara. Eu gosto muito da música dessa fase. A gente tá sumido, né, cara? Dinhão, velho. Dinhão, faz tempo que eu não vejo Dinhão. Só no Face que eu vi. Ah, o canal Detonados, baixa do... Você baixou do site oficial, OBS? No site oficial acho que tem as 32 bits. Se não me engano. Porque o OBS não é um programa exclusivo de 64. Eu tava com o sistema 32 aqui. A Cruella contratou até a Vidente, velho. Que puta. A Vidente. A Vidente, mano. Enfim, essa fase é muito divertida, que tem muitos lugares, muitos minigames, e eu adorava aqui. Tem até os capetinhos, ó. Hello! Hello! Hello, escuta. Hello! Ah, o Restart, o meu jogo favorito é o Resident Evil 3. Play 1. Você disse R2? Remake? Não, não, R3. R2 Remake? Ah, quem sabe o R2 Remake é um jogo que eu tô esperando pra jogar isso. Esquila que vai pegar. Você pode ter certeza. Nossa, eu só falo uma coisa. Capa no seu R3 Remake, vocês me esqueçam. Eu vou ficar um ano jogando. Não vai ser um mês nem uma semana, vai ser um ano. Você vai fazer no. Vai trazer no canal? Pra descer. Mas lógico. Ah, então eu quero ver. Kingdom Hearts 3, até janeiro eu tenho que terminar a maratona de Kingdom Hearts. Até janeiro. Pelo menos eu só vou zerar. Isso não vai ser muito trabalho. Você não acha meio precoce eles pedirem o remake do 3 já? Sendo que o 2 ainda nem saiu, pô. Não, porque os dois é tudo dentro do mesmo contexto. E cara, o pessoal gosta do R3, tanto quanto eu gosto do 2. Ah, eu também curto o 3. Eu tenho que zerar, inclusive. Maratona Resident Evil logo menos. Já fica falando disso.
É, o Gato tem que zerar, hein, cara. É, eu já zerei o primeiro. É, o 2 você o me dois. Chama, que o 2 eu entendo do 2. Ah, chama o Puma também, chama você o Puma estarão. Você e o Puma estarão. Mas Resident Evil tem que ser uma live que a gente tem que focar mesmo, velho, que senão fodeu, bicho. Porque Resident Evil é. É, não pode zoar naquela lá, não. A zoar sempre vai ter a zoeira, mas a gente foca. Mas não. É, mas não aloprar que nem foi a última. É, a última foi embaçada, velho. Vamos descer. Desce. Pega tudo. Sobe. Empina. Oi. Ô, canal, tô dando desculpa, mas esse site com C aí me doeu um pouquinho, viu? O Puma, ai, gente, meu Deus. Aí. Ah, não, mano, não, pelo amor de Deus. Não. O Sgade. Ele tem derrame cerebral com ele. Se você vê alguém digitando site com C, cara, você também tem derrame, cara. Eu sei que foi sem querer. É, eu tenho derrame. Mas dá um derramezinho de leve, né? Não faz parte. Peraí, como é que é, Sgade? Mas talvez, cara, correr todo o celular da city. Pessoa. Não, é porque na verdade ele não falou site, ele falou city. Tipo, city um verbo. Ah, tá, city pra. Não, ele é que ele, sei, é que ele escreveu. Eu tô zoando. Nossa, agora você me bugou, velho. Putz. Eu tô todo mundo. Eu até zoei só, mas ele quis dizer site, gente. Tá. Ai, cara. Então, relaxa. Eu falei só pelo eu entendi o que você queria. É, não fica puto igual o Caju, não, só isso. Uma quase teve um troço. Dá pra desligar esse trampolim do demônio, velho? Isso aqui tá me irritando, velho. Vou pistolar pegando esses ossos. Não, só não. Oxe, a voz do Patolino? Era a voz do Patolino, velho. Eu vou nossa, pra, esse eu chão pra, é psicodélico. Acho que é Pedrito o nome dessa dama, tá sem pinta, né? Porra, nem lembro. Acho que é Pedrito. Nossa, esse aqui vai ser o demônio pra pegar. Isso, mano, falou de Patolino, me lembrei do Looney Tunes Racing do Play 1, velho. Nossa, pô, eu só jogava com o Patolino, porque era mais engraçado. Eu não lembro com quem que eu jogava, mas eu jogava. Eu não jogava com... Olha, pode ser ironia, mas eu não jogava com o Pernalonga e com a Lola. Eu não gostava de jogar com esses dois. Por quê? Ah, sei lá porquê, né? É tão... É... Não sou muito fã deles, tá ligado? Não, o Patolino é topperson. Né? Agora, o Patolino jogava direto. Depois, ou era o Coyote, ou era o Marvin, o marciano. Aí, depois, ia vir o Taz. Vai ter que jogar uma live restart. Qual jogo? É muito bom esse trampolim. Quando você não pega os ossos, é da hora. Ah, vambora, vai. Próxima sala. Nossa senhora! Só me lembra a versão. Que? Mas só tem a. Então, o canal do Thanos falou que só tem a beta, mas eu acho que não tem só a beta, não, velho. Qualquer coisa, procura umas versões mais antigas do OBS. Eu vou te falar a real que não é sempre que baixar a versão mais recente ajuda, velho. O que ele quer? Ele quer baixar o OBS? É. É que às vezes você baixa a versão mais recente do OBS, você pode vir com uns bugs. Pato lá no site tem. Assim, Pato Lucas. Falando em pato, é pato aqui, ó. Tem um monte de pato aqui pra acertar. Tem uns patos. É, ué, ué. Ué, ué. Bem isso. Como é que é isso, Gabe? Ué, ué. Esses que vocês estão falando. Ah, o mano, o Looney Tunes de corrida... Não sei se o Gabo quisesse animar de trazer. É que ele é um jogo... É que se você for fazer só os campeonatos, ele é curto. Se você for fazer o Acme Challenge, aí fodeu. Aí, mano... O Acme Challenge é a parte treta do negócio, né? É, o Acme Challenge é lá onde o negócio fica treta. Tá louco, velho. Posso fazer talvez a campanha dele, não sei. Ah, gente, se liguem, aqui tem easter egg, tá? Easter egg não, é... Tem trollagem aqui, ó. Primeiro... Ah, tem barulho de pato aqui, Sgade. Faz os patos. Peraí, isso que o Zero falou é verdade, cara? Faz os patos, Sgade. Tem corpo, você tem que ser o pato, cara. Como é que é, vai? Faz os patos. Aí se tivesse o Arnold, se tivesse o Arnold aqui, ele ia falar quack, quack. Não, mas você viu que o Zero botou ali, ó. Agora, ó, tem esses alvos aqui, ó. Um aqui. Dois aqui. Ah, é? Três aqui. Isso aí. Quatro, pô, Zé, depois eu vou conferir três. Isso no tradutor. Olha onde estão os caralho, outros. Caralho, mano, o que você tá cuspindo nos patos?
Ah, tô cuspindo os patas, baba. Olha lá, ó. Olha que filha da putada, ah, mano, esses alvos. É, eu ia fazer um trocadilho aqui, mas é que eu ia falar que você manja dos cuspes, né? De Willis? É. Eu entendi a referência. Tá aí, gente, é assim que você pega todos os ossos. Ah, deixa eu ver isso daqui do Patolino. O Patolino cuspe, não, não, caramba, velho. Aê, canto, desachou. Olha os patos aí de novo. Nossa, antes de dormir eu vou fazer umas bolachinhas, velho, na real. Ele fala isso pra me afrontar, né, pô? Não é! Eu vou. Claro que fazer. É. Eu vou ter que mandar um post lá no Discord lá pra. Ah, eu apago. Você viu o que, que é bolacha. Nossa, montanha russa, montanha russa é da hora. Eu vou na montanha russa! Ui! Caramba. Vai dormir já, canal detonados? Dormir já? Já são 2:30 quase da manhã. A meu limite é 3 horas, mas a gente termina a live antes, porque só tem mais uma fase além dessa. Aí já encerro. Porque eu não vou zerar o jogo inteiro nessa live, gente, obviamente. Se você tá vendo em vídeo isso, então relaxa que você vai ver a próxima parte logo menos. Mas eu vou até gravar. Até porque começou meia-noite isso aqui. Exato, começou mais tarde do que eu previ. Mas faz parte. Oh, meu Deus, eu quero esse cachorro pra mim. Ô Valmir, não tem manteiga, tem só margarina. Vamos lá. A bolacha com margarina é margarina, bom. Margarina, margarinão. Bora na montanha. Nossa, tem... Ah, eu tenho que ficar apertando pra pegar... Mano, tem rosquinha na montanha russa, velho, ó. Ó! Valeu, canal detonado. Valeu, canal. Valeu, canal detonado. Então, Luxuna, isso é verdade. Então, Luxuna, isso é verdade. Eu não... Eu nunca fui muito fã do... Pernalonga e da Lola. O Pernalonga dos desenhos eu gosto. Pô, alguns desenhos do Pernalonga, mas quando eu fui jogar esse joguinho de corrida, nossa, eu pessoalmente eu preferia muito mais o Patolino. Parece o Pernalonga era um dos que eu vi no jogar. Bônus do Sonic Heroes, se você não pegar tudo no começo, você perde. Bônus, mano, os bônus do Sonic Heroes é mais bugado que sei lá o que, né? Sabe o que eu descobri, pô, mano? Sabe o Sonic Generations do Nintendo 3DS? Não. O bônus é igual o bônus do Sonic Heroes. É igualzinho, só que com controle bom. Mas é o mesmo bônus. Ah, não é mal feito? Porque não. O do Heroes mano, do Heroes é um lixo aquele bônus. Não é lixo que igual do Heroes, pelo menos. Se eu cheguei perto de quebrar um controle, foi fazendo esses bônus, velho. Pra pegar as esmeraldas lá, Deus me... Eu lembro que eu fiz isso no PS2 ainda, mano. A pistolada não foi pouca não, velho. Falou, Restart Gamer, boa noite aí, meu caro. Entendi. Mano, o Zero, disse é verdade, cara. Depois vocês olham de escola. O quê? What the fuck, viado? Ah, tem uma pizza, mano. Olha essa pizza. Eu sei que o Puma não come mais pizza, mas, mano, essa pizza dá uma vontade de comer, velho. Cara, que... Não é que eu não como mais pizza. Eu como em ocasiões especiais. Tipo, você falasse, me fala assim, ah... Vem aqui em casa, a gente joga, faz uma zoeira e depois no final a gente pede uma pizza. Aí beleza. GG. Aí é diferente. Mano, esse carro que eu entrei não era tão grande assim por fora, velho. Olha o tamanho disso, mano. Coisa de jogos. Já esse jogo acaba, também. Né? Já larga esse jogo tá me lembrando Nova Hora do Imperador, velho. Jogo bom. Jogo bom. Filme bom, mas... jogo bom. Bom, mas que dá raiva. Dá raiva não, porque é treta. É cacete. O bônus do Heroes é um câncer mesmo. Nego fala mal do bônus Sonic 2, mas mano, não conhece o bônus do Heroes, velho. O bônus do Sonic Heroes é um nível que. Aí já é o final. Tem alguma sessão aqui que eu não explorei ainda. Ô Canotans, que buceta é essa, velho? Isso aí é dos mesmos criadores de Strip Poker, velho? Onde que... Sushi onde erótico? Cada... Que? Sushi erótico, velho. Pô, é dos mesmos criadores de... Eu já ouvi falar disso daí, cara. Não, mano. Isso aí é do quê? É dos mesmos criadores de Strip Poker, mano? Onde você perde uma rodada e tem que tirar a roupa? Uma peça de roupa? Isso não passou na televisão uma vez? Esse troco? O quê? Parece que eu já ouvi falar disso aí, cara. Mano, eu vou... Em algum vídeo que eu vejo aí nas madrugadas. Ah, entendi. Olha, eu pesquisei aqui, eu não curti o que apareceu aqui não, vou te falar a real, hein. Eu já tenho medo disso. Printa aí, cara. Não vou falar isso aqui não, velho. Tá com medo da censura?
Você printa não, com meu porque pinto? Não é necessário. Não é necessário. Você printa com meu pinto? Esguide? O pessoal tá. Eu não. Peraí. Isso me lembra sempre do. Ah, amor, vamos dar. Você tem que dar uma pintada no teto. Ah, só se você der uma pulsetada na parede. Nossa! Eu imagino como que deve ser isso, né? É, pior que eu também, por isso que eu dou risada. Ah, entendi, esse carro é mágico, ó. Tem Amazing Magic Wagon. Ah, tá, pelo menos tem uma explicação do jogo aqui. Tá explicado. Ah! Ah, tá! Entendi. Oxi! Se bem que podia ter uma geleia pra eu passar na boca. Ele falou ali o que que era, é isso mesmo. Você come sushi em cima de uma mina. Pelada. Foi exatamente isso que eu achei, por isso que eu não queria falar. Então, eu vi isso, acho que no Faustão, cara, apareceu isso na... Eu vi num vídeo. Mais um motivo pra eu não ter falado na live. Era isso, você viu? Deve ser muito vergonha ler isso aí, velho. Não sei nem o que vocês estão falando. Ah, melhor, não quero saber não. Eu também não sabia o que era, eu pesquisei e me arrependi. O dia que você tiver uma mina, você faz isso com ela. Eu não sou doente que nem você, nem fudeu. Quem diz que sou doente? Eu sou normal. Todo mundo diz, você é bicho. Não, pera. Todo mundo é chapado também. Ah, essa sessão eu lembro aqui. Eu sabia que tava esquecendo isso. Tô ficando bugado com essa sessão. Pronto, agora. Tem que fazer a rota certa, que eu lembro que é uma parada mais ou menos. Mano, o pior é que esse jogo eu tava lembrando um pouco Pac-Man World também. Não sei porquê, o primeiro Pac-Man World. Jogo bom. Lembra? Tá lembrando um pouco a fase da Fun House. Aê, ainda lembro, mais ou menos. Ó, quanto osso, velho! Nossa, pior que agora que eu falei do Pac-Man World dessa fase da Fun House. Eu lembro que até hoje eu queria ir num parque de diversões que fosse igual aquela essas fan houses do... Pô, eu acho... Não, eu sempre quis ir essas também. Essas fan houses americanas, tipo, que tem um lugar que você entra, assim, tá ligado? Deve ser muito massa. Tem no Bully isso aí, eu lembro que tem. Tem, uma área lá que é um parque de diversões, aí mano, tem uma fan house. Você até faz uma missão lá dentro, adorava velho. Adorava aquela missão. Mano, a missão da Fun House, velho, era muito louca, velho. Tinha um labirinto. É. Ah, mano, Homem-Aranha 2 tem uma Fun House também bizarra lá do Mistério, que eu tinha vontade de ir também. Pô, essas Fun House aí é muito louca, velho. Pera aí, Homem-Aranha 2 de qual videogame? Ah, no começo da fase tinha um osso, olha que maldito. O que, que é isso aí? Miranha 2 de qual Play 1? Não, Miranha 2 de PS2. O baseado no filme. É, tem um negócio do Mistério lá. Próximo canal, Pumo, Bully. A Bully é uma boa, velho. Ô, canal Tonatos, o Pac-Man World que eu prefiro é o primeiro, até porque é o único que eu joguei. Eu não sei, eu soube muito tempo depois que tinha o 2 e o 3. Eu joguei mais o primeiro. É, eu tenho que fazer Play 1, inclusive. Eu só tenho que fazer ele entrar aqui, o final já tá ali. Aliás, inclusive, o Pac-Man World tem umas músicas muito boas. Muito boas, velho. Eu peguei uma música do seu HD quando você me emprestou. É, quando eu tava com os bagulhos do PC, tá ligado? Eu peguei a música do Pac-Man World, uma delas. Eu tinha Far Out, que é do espaço, e a Ghostly Garden. Eu peguei essa do Ghostly, não sei das quantas, né? A Ghostly Garden. Gostei dela. É, eu gosto mais um pouco mais da Far Out. Que é do espaço. Chega aí, Gaspar. Chega aí, maluco. You can't hide from me in there. O tiozão parece que tá pistola nesse Gaspar. Ele tá putão, velho. Também só se lasca. Aí, ó, o Valmir de uma sugestão boa pra você, Gas, ó. Trazer Sonic R em live, mano. Eu já tentei trazer uma vez, só que eu lembrei que não tem no Xbox. Eu tenho que. Mano, eu tenho que trazer pro PS2, mas quem disse que eu tenho PS2? Eu vendi, eu nem lembrava. Pega no emulador. Não tem emulador de. É uma boa, peraí, né? Eu não tinha pensado nisso. Peraí, o Sonic R ele lançou pra. Qual plataforma que ele lançou? Era o Saturno? É, Saturno originalmente. Mas a ixi, versão... emulador de Saturno, não sei não, hein? É, prefiro a versão de PS2 mesmo, é mais bonita, ainda por cima. Bom, morreu.
Mano, o bonitinho do Sonic R é o Sonic e o Knuckles quando eles ganham, mano. Eles ficam fazendo uma dancinha mó bonitinha, velho. Legal, velho. Sonic R é um jogo que eu adoro, mano. Eu adoro aqueles jogos.